galerinha, o compressor acabou de parar. Já funcionou muito. Deixe aquele super like pra nós, galerinha. Essa é a máquina. Compressor, galera. Um abraço, tamo juntos. Compartilhe o canal mostrando de tudo pra vocês. Pra vocês ainda que não viu um compressor, veja agora aqui direto do canal. Aquele abraço, tamo juntos. Valeu, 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 valeu. Sucesso pra você. Muita saúde, paz, amor e alegria.